Olá pessoal, bem-vindo ao canal da Véia. Mais um videozinho. Hoje eu tô aqui no sítio que era da minha mãe, casa, a minha irmã que mora aqui, e nós vamos mostrar a horta dela. Vamos lá. Salsinha, pimenta de cheiro, alho japonês, rúcula, couve. Aqui é simpatia para as lagartas não virem. Simpatia? Não, é simpatia mesmo. Para as lagartas não virem apanhar ovinho na couve. Uhum. Que aqui é um ovo. Aí a lagarta pensa que um animal maior do que ela já veio e já botou um ovo. Então ela não, a borboleta não vai botar o ovo na couve. Uhum. Cebola. É pro TikTok? É pro YouTube. É pro YouTube. Mostra lá o Alok. Alok da Rondônia, gente. Cebola. Pera. Tomate? Esse é tomate. Tomatinho pequeno. Ó. Olha, o bicho é gordo, hein? Vou levar um pra plantar na minha casa. Se o meu filho não comesse, eu levava. Que delícia! Vó! O que é isso aqui? Rebola. Ah, não, tá ganhando da minha, da sua. Essa daqui não chega nem perto. Delícia! Isso é o quê? Repolho? É um pé de repolho, só que ele não deu a cabeça. Nossa, cara. Que... Boldo, aqui boldo, pra quem tiver com problema de fígado. Comida fez mal, má digestão. Dor de barriga, faz um boldinho assim, ó. A berinjela. Tá muito seco. Almeirão. Giló ali do outro lado, né, minha filha? Isso aqui é cebolinha? Sei lá? É. Cebolinha branca. Legal. Nham, nham. Eu tô comendo também. Aqui, o giló. Nossa, olha quanto. Tá cheio de giló, hein? Que delícia. Mais cebola, ó. Mais couve. Tá bonito. Tá. Ó, não tem nem um bichinho, ó. A gente pode pegar da horta aí, ó. Nham, nham. Isso aí. Nham, nham. Quer a gilozinha, Gabi? Eu até como, mas é muito ruim. Eu adoro. Soborô. Ah, tá. Saulinho que fala soborô. Hoje ela vai comer uma comida francesa, soborô. Vai ter a cerâmica aqui em cima. Ó, galera, ó. Geladinha, trincando de gelada. Tem nada aí dentro. Mas eu já falei, põe aqui, nem na área onde eu vou comer nada. Bota o celular, a imagem dele. Tchau, tia. Até domingo. Desfile. Desfile de moto. Nham, nham. Você vai passar aí. Passa aí. Não, passa aí. Passa aí. Passa aí. Vai, passa. Passa. Tá de boa. Visitando o Rio da Ponte. Eu fugi quase. Coloca um pedacinho dela quase caindo.
lado. Você tá doido? É a mesma da lá de cima, mulher. Que dó, cara. Olha, tá secando. Cheio de folha. A cachoeira ali. Nossa! Ela já não tá igual antes. Sai, tá repreendido. Opa! O fone da minha neta não entra água e o meu entra, pelo amor de Deus. Tá vendo? Eu só tenho telefone de pobre. Fazer o quê, né? Tá bom. Eu tenho um iPhone S6. Se cair dentro d'água, já era. Ai, bati a bunda ali naquele negócio gelado. E que coisa mais linda. É verdade. Que era gostoso para pegar peixe, mas olha como é que tá o rio agora. Época da seca, tá muito raso. Tem nem um peixinho para nós mostrar? É. Vamos fazer café, tô com fome. Toda hora minha avó tá com fome. Ah, tá. Minha avó passa o dia inteiro sem comer. Ô, senhora. Ô, velha frescurenta, em vez de passar aqui embaixo, ó. Mole. Não, não joga não, tá gelada. Ué, vó, eu sou... Não tô bebendo não, tá? Tô catei a latinha que eu achei no mato. Vou tirar daqui no do mato. No mato? A latinha nasce do mato, né? Alguém bebeu.